السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitosos os irmãos, no nosso programa de Tafsir, nós paramos na nossa aula anterior, no versículo 44, do Surat Yunus. E isso significa que a aula de hoje retoma a partir do versículo 45 do mesmo Surat, que é o Surat Yunus. E neste versículo 45, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna baynahum. Qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'illah wa ma kanu muhtadin. Wa yawma yahshuruhum. Isto é o Qiyamat. E no dia em que Allah os ressuscitar, portanto, a ressurreição será já para o Qiyamat. Então, no dia em que os ressuscitar, e nessa altura, Allah subhanahu wa ta'ala, ao ressuscitar todas as pessoas, incluindo aqueles que desmentiam o mensageiro de Allah e não acreditavam na ressurreição, não acreditavam no julgamento, Allah diz: وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَ النَّهَارِ. Qual será a noção de tempo que eles terão no dia do juízo final? Quer dizer, quando olham para o passado, a vida mundana, a vida terrena, em termos de tempo, comparado com aquilo que estão a encarar agora no Qiyamat, qual será a noção que vão ter sobre o tempo? يَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَ النَّهَارِ. Quer dizer, nós estamos a falar da vida terrena, incluindo a vida do Barzakh, que é a vida do Qabr. E nós sabemos que a vida terrena, ela estende-se em termos temporais, pode levar meses, pode levar dias, pode levar anos. Normalmente, tal como o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia, a'mar ummati ma baina 60 wa 70. Quer dizer, a idade média do meu povo varia entre os 60 a 70 anos. Então, poucos são aqueles que conseguem ultrapassar os 70 anos para lá. Quer dizer, não é comum ouvirmos que alguém chegou aos 100 e tal anos. É raro. Há pessoas que chegam, mas é raro. E mesmo assim, quando chega lá, está mais para o Akhira do que para o Dunia. Então, se tomarmos tudo isto em consideração, a vida terrena é esta, mas a vida do Barzakh, que é a vida do Qabr, ela ultrapassa os anos para os séculos. Quer dizer, estamos a imaginar agora que Adam alayhi salam, onde é que está? Está no Barzakh. E todos aqueles que morreram estão no Barzakh. Já passam quantos séculos? Porque o Barzakh, a barreira, é o local onde Allah subhanahu wa ta'ala junta todas as criaturas, todas as almas. Depois de morrer a última pessoa, entrar no Barzakh, chegar o tempo do Qiyamah, então aí Allah vai permitir a ressurreição. Daí saímos do Barzakh para o Akhira, porque o Barzakh é o primeiro estágio da vida do Akhira. Então, estas pessoas, quando saem dos seus túmulos,
eles vão ter noção de tempo, quer dizer, quanto tempo permaneceram, quer seja na vida terrena, quer seja na vida do Barzakh. Quanto tempo permaneceram? Então Allah diz: "Ka'allam yalbathu illa sa'atan min an-nahar." É como se eles tivessem permanecido na vida terrena apenas meio dia. Esta é a noção de tempo que eles têm. Portanto, há quem pensa assim, que olha, aquelas pessoas que já morreram, talvez vão ficar muito tempo. Não, a noção de tempo que eles têm, e estamos a dizer noção de tempo, é que na verdade, fora deste mundo, o tempo simplesmente desaparece. E ninguém pode agora querer mencionar as leis da física para confrontar o que Allah está a dizer. As leis da física funcionam só para este mundo, mas quando Allah quer, pode romper essas leis, como fez para o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O Nabi alayhi salatu wassalam, na história de Isra e Mi'raj, estava em casa de uma senhora chamada Hani em Mecca, quando veio Jibril alayhi salam e levou o Nabi alayhi salatu wassalam de Mecca para Jerusalém, de Jerusalém para o sétimo céu. Do sétimo céu continuou a subir até uma zona, até uma região chamada Sidratul Muntaha, e ali recebeu os salates. E voltou na mesma noite. O meio de transporte que o Nabi sallallahu alaihi wasallam usou naquela noite é um animal chamado buraq. A descrição que os hadiths fazem deste animal dizem que ele é maior que uma mula e menor que um cavalo. Essa é a descrição. As aparências são aparências mesmo de um cavalo ou de um burro. São as aparências de acordo com as descrições. Mas, infelizmente, não sei de quem foi a ideia, algumas pessoas começaram a fazer representações deste animal com o rosto de uma mulher, cabelo comprido e o corpo de um cavalo. Por que não fizeram a representação de um homem? Logo vão para uma mulher com cabelo descoberto. Não consigo imaginar o Nabi alayhi salatu wassalam montar um animal desta natureza, estranho assim. Então aí o Shaitan aproveita, vocês estão a ver, até o animal que o vosso profeta montou tinha o cabelo destapado, não tinha hijab. Não, não, é perigoso isso. Então, estimados irmãos, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam monta no buraq, os próprios hadiths já nos revelam que buraq colocava a pata onde terminava o seu olhar. Já podemos imaginar a velocidade. Então ele vai. Normalmente a pessoa, quando está deitada assim num colchão, depois de um tempo acaba criando, produzindo calor que aquece o próprio colchão, fica quente, né? Só quando levantas, vais fazer alguma coisa, voltas, aquele já apanhas um pouco frio. O Nabi sallallahu alaihi wasallam foi até o sétimo céu, viu o que viu, voltou, o colchão dele ainda estava quente. Isso já nos dá mais ou menos uma noção do desaparecimento do tempo. Então, se Allah fez isso para o Nabi alayhi salatu wassalam aqui no dunya, pode muito bem fazer no akhira. Portanto, as pessoas, quando saem dos seus túmulos, já não vão ter noção de tempo, quanto tempo permaneceram nos seus túmulos. Quanto tempo permaneceram na vida terrena? E se você perguntar a um deles, tudo que pode te dizer é: não, acho que fiquei um dia ou meio dia. Esta é a noção de tempo que eles têm. Dizem assim: وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَلَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ. Apenas uma hora só de um dia em que eles se conheceram, depois cada um foi-se embora. Assim como vivemos aqui, encontramos-nos com alguém, algum tempo, conversamos, depois cada um vai o seu caminho.
é a noção da vida que eles têm no Akhira em relação à vida terrena. Quer dizer, se você perguntar a alguém no Akhira, olha, fulano, tu no mundo viveste muitos anos, vai dizer que não, muitos anos não. Foi apenas algum tempinho só, uma hora apenas, em que conheci as pessoas, depois dali cada um foi-se embora. Esta é a noção de tempo que vão ter. Yata'arafuna bainahum. Mas é precisamente por causa desse pouco tempo que nós estamos aqui que perdemos a cabeça. E pensamos que temos muito tempo. Olha, ainda há tempo. Quando chegar a altura, eu vou adorar Allah. O tempo é pouco. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith, ele dizia: Inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal-ard. Inna az-zamana, o tempo, qad istadara, quer dizer, já completou o seu ciclo, o tempo já completou o seu ciclo da mesma forma, quer dizer, hoje o tempo está da mesma forma quando Allah subhanahu wa ta'ala criou os céus e a terra. E depois, numa outra passagem, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia que desde que o mundo começou até hoje, e a parte que resta do mundo até o seu término, é como se fosse depois de Asr até o pôr do sol. É o tempo que falta para o mundo. É por isso que nós somos a última nação e o nosso profeta foi o último mensageiro. Não há mais mensageiro. O tempo que falta é muito pouco. Mas nós sempre olhamos para as coisas a partir do nosso ângulo. É por isso que aí pensamos que o tempo ainda é longo. Ainda temos tempo. Porque olhamos a partir de nós. É por essa razão que vocês veem, estimados irmãos, as pessoas, sempre que completam mais um ano de vida, a partir de si mesmo, ficam satisfeitas, começam a festejar. Porque na perspectiva dele, ele está a aumentar, completou mais um ano de vida. Mas as coisas vistas já a partir do ângulo religioso, você diminui mais um ano de vida. A cada minuto que passa, está a reduzir do seu tempo. Então, qual é a razão de ficarmos satisfeitos e andarmos a festejar? Então, o tempo que nos resta é muito pouco. Mas nós pensamos que é muito. Yata'arafuna bainahum. Então, por pensarmos que ainda temos muito tempo, isso leva-nos à perdição. E o Shaitan aproveita-se de nós. Um dos pontos onde o Shaitan nos ataca muito é no tempo. As pessoas, quando se trata do Dini, pensam que ainda há muito tempo para alcançar aquilo que já deviam ter aprendido. Mas quando se trata do Dunya, já não há tempo. O Shaitan inverte as coisas. Quando se trata do Dunya, o Shaitan mostra-te que não há tempo. Quando se trata do Din, diz que Allah é misericordioso, ainda há muito tempo. É por isso que a pessoa sempre diz que, olha, inshallah vou fazer, inshallah vou fazer. E o tempo está a passar. Então, é por esta razão que Allah diz: قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ. Na verdade, são desgraçados aqueles que desmentiram o encontro com o seu Senhor. وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. E eles não eram guiados, não foram guiados, não estiveram na senda reta. Porque sempre pensaram que tinham tempo para alcançar aquilo que não puderam fazer hoje nem ontem. É por essa razão que, estimados irmãos, nós nunca devemos deixar para amanhã, quando é para adorar Allah, quando é para aprender o Din, nunca devemos deixar para amanhã. Aproveita o momento em que estás para aprender. No versículo 46, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala prometeu tanto aos crentes como aos descrentes, prometeu coisas aqui neste mundo.
aqueles que seguem o caminho certo, escolhem o caminho de Allah, Allah prometeu a eles sucesso, prometeu a eles perdão, prometeu a eles muita coisa, tranquilidade, por causa do seu imã. E aqueles que desmentiram os versículos de Allah, também Allah prometeu-lhes desgraça, castigo, ainda aqui no dunya. Entretanto, as pessoas no tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, os descrentes, muitas vezes iam ter com o Nabi e diziam: Ya Muhammad, tu nos prometes castigo, tu nos prometes isto, aquilo, nós queremos ver, faça lá acontecer isso que nos prometes. Essas desgraças todas. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz ao seu mensageiro: Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Nós podemos te mostrar parte daquilo que os prometemos. Aw natawaffayannaka, ou podemos fazer-te morrer antes de veres aquilo que nós prometemos. Isso não depende de ti, ó mensageiro. Depende de Allah. Allah, se quiser, pode te mostrar. E se não quiser, pode te fazer morrer sem nunca te mostrar. Em ambos os casos, eles estão sob o domínio de Allah. Estão no poder de Allah. Ou natawaffayannak, fa ilayna marji'uhum. Para nós será o retorno. Não te preocupes. Se vais ver ou não vais ver, às vezes nós fazemos dua: Ya Allah, elimina os inimigos do Islam. Ya Allah, castiga os inimigos do Islam. E às vezes, como crentes, temos o desejo de ver essa desgraça recair sobre aqueles que combatem o Islam. Mas, em algum momento, podemos sair deste mundo sem nunca termos visto isso. Isso não deve ser da nossa preocupação. Isso depende de Allah. Allah pode nos mostrar aqui, assim como pode não nos mostrar. Mas a verdade é que todos nós, nós e eles, todos nós voltaremos para Allah subhanahu wa ta'ala. O retorno será para Ele. ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ. E, entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala é testemunha de tudo aquilo que eles praticam. Isto é que o crente deve saber, que nós voltaremos para Allah, haverá um dia de julgamento, e Allah não está desatento em relação àquilo que os descrentes fazem. Deixa-os fazer, que combatam o Islam, não há problemas, mas um dia vão responder por isso. Quer presenciemos, quer não, eles um dia vão responder por isso. Então, o fato de nós não vermos o castigo de Allah a cair sobre os descrentes, aqueles que combatem o Islã, isso não nos deve desmoralizar. Pensar que Allah esqueceu-se, Allah não esquece. Pensar que nós fomos derrotados, não, nós não fomos derrotados. O Islã sempre sairá vitorioso. Então, este era o versículo 46. وَلِكُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولِ. E para cada povo enviamos um mensageiro. Allah aqui está a dizer: para cada povo há um mensageiro. E algumas pessoas às vezes nos perguntam: por que é que Allah não enviou um profeta africano? As pessoas queriam ver um profeta africano, ou um profeta europeu, ou um profeta americano, porque todos os profetas vieram aqui no Médio Oriente. Aquela árvore genealógica de Ibrahim a.s., todos vieram daqui. E o Nabi Muhammad a.s. veio já dos árabes. Alguns profetas anteriores também já foram árabes. Então, por que só aquela zona e nunca ouvimos dizer que surgiu um profeta na Europa, um profeta, não sei, ou um profeta para este povo, para aquele povo? Mas Allah está a dizer: وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٍ. Para cada povo enviamos um mensageiro. Se nós formos vasculhar os dados da história, da arqueologia, provavelmente não vamos encontrar vestígio destes mensageiros que foram enviados para estes povos. Por quê? Porque os que escreveram a história e os que estão à frente da arqueologia, naturalmente, não tiveram nenhuma motivação religiosa.
Não tiveram. Por isso mesmo, a pessoa estuda a história do Egito antigo, provavelmente não vai ouvir falar de Musa alaihi salam. Ou falar da época dos faraós, faziam isto, aquilo, tudo, nos livros de história. Mas não vais ouvir falar de Musa alaihi salam. Por quê? Porque os que escreveram aquilo não tinham interesse religioso, muito menos trazer a história, quer dizer, a história de Musa alaihi salam, porque praticamente estas pessoas, para elas, ou Allah não existe, ou não há nenhuma salvação divina, não há nenhuma intervenção divina. Porque para eles a religião tem sua origem, a religiosidade tem sua origem no próprio homem. O homem é quem inventou a religião. Esta é a teoria deles. E esta é a filosofia deles. Então, pessoas imbuídas com esse tipo de teorias, não se pode esperar que eles venham falar da religião. E porque estas pessoas que escrevem a história, quando vão tocar aspectos religiosos, vão buscar aquela religiosidade, não é? Aquela religiosidade que eles podem instrumentalizar, uma religiosidade que serve os seus interesses. E essa religiosidade é a religiosidade animista, não é? Então, aí vão falar da religião, que esses tinham essas suas divindades, aqueles seus deuses, não sei o quê, mas nunca falam da unicidade. Porque a unicidade foi uma coisa que sempre os seres humanos combateram. Mas, se Allah diz que enviou para cada povo um mensageiro, esta é a pura verdade. E depois, se nós olharmos para aquela altura da própria história, o que era um mundo? O mundo que era? As primeiras civilizações começam a surgir de onde? Tens aqui por este lado África, estamos a falar concretamente do Egito, Ásia, aquilo aqui era um mundo. E os grandes profetas surgiram nestas regiões. Então, por isso mesmo nós dizemos que as pessoas que querem ver um profeta africano, nós podemos trazer um profeta africano, um mensageiro, dos mais notáveis mensageiros de Allah que surgiu em África. É Nabi Musa. Nabi Musa, onde é que nasceu? No Egito. Egito está em África. Está aí um profeta africano. Agora, as pessoas vão dizer que não, nós queríamos um profeta para Moçambique, um profeta para Malawi, um profeta para Zâmbia, Zimbábue. Por que só tinha que surgir do Egito? E aí responderíamos que, olha, esses países que estás-me a dizer agora, essas divisões todas, surgiram em Berlim, na Conferência de Berlim, não no tempo de Nabi Musa. No tempo de Nabi Musa, tudo isto era terra só de Allah. Vieram os colonizadores, dividiram isto em África. Até nós, africanos, também nem fomos convidados na altura em que dividiram o nosso continente. Alguém esteve lá? Não. Dividiram, pois vieram aqui colonizar. E andaram a criar estas fronteiras. E estas fronteiras que foram criadas, acabaram separando povos, irmãos, e acabaram colocando no mesmo território povos inimigos e deixaram conosco esses problemas todos que estamos a viver aqui em África. É por isso que nas zonas fronteiriças dificilmente vais conseguir resolver o problema. Quer dizer, você vai dizer que foram vistos cidadãos do Zimbábue em Manica. Sabe o que é que acontece, meus irmãos? Aqueles que estão na zona fronteiriça, ele quando sai de Moçambique para Zimbábue ou Malawi, ele não diz que vai para Zimbábue. Diz que não, vou para o outro lado visitar o meu tio. Como é que você vai impedir isso? Vai aqui para Goba. É possível encontrar pessoas que estão a residir ali, moçambicanos, a trabalharem na Suazilândia. Nós é que criamos essas fronteiras. Não foi Allah que criou essas fronteiras. Os seres humanos é que fizeram isso. Portanto, não podemos vir já com essa teoria de que queríamos um profeta moçambicano, outro profeta tanzaniano. Não existe. Agora, quer um profeta africano, temos Nabi Musa. Nasceu em África, no Egito. وَلِكُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولِ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ. Então, para cada povo que recebe um mensageiro, quando seu mensageiro chega, فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ.
Portanto, quando este mensageiro chega, ele transmite a mensagem. E é esta mensagem que o mensageiro traz que depois vai dividir as pessoas entre justos e injustos, entre crentes e descrentes. E é sobre isso que vai incidir o julgamento no dia do juízo final. قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ. Portanto, Allah vai julgar as pessoas com justiça, mediante o nível de resposta da parte deles, quer dizer, como é que eles responderam ao chamamento do mensageiro? Como é que receberam a mensagem de Allah? Aceitaram ou negaram? É sobre isso que vai incidir o julgamento e de forma justa. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. E eles não serão defraudados. وَيَقُولُونَ. E os descrentes, tal como diziam para o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, também diziam isto aos outros mensageiros anteriores. Mata hadha al-wa'd in kuntum sadiqin. Isto que vocês nos prometem, de que haverá julgamento, depois as pessoas que não aceitaram o Islã serão condenadas, quando é que vai acontecer isto, se sois verazes? Você sempre nos diz que isto vai acontecer. Hoje também nós ouvimos isto, estimados irmãos. Há muita gente que nos diz, mas olha, você fala de paraíso, fala do inferno, fala disto, daquilo. Como é que tu sabes que isso é verdade? Alguém que já morreu voltou para nos informar? Então vocês dizem que não, são criações do homem. Muito bem, são criações do homem. Mas há uma coisa que as pessoas não sabem. Vamos supor que o Jannat, Jahannam, Qiyamat, Ressurreição, isto tudo não é verdade. São criações do homem. Vamos supor. Quando você acredita nisto, que tipo de pessoa você se torna? Torna-se uma pessoa perversa ou uma pessoa justa? Torna-se uma pessoa justa. Porque quando eu acredito no Qiyamat, tenho medo do julgamento, começo já a comportar-me bem aqui na vida. Então, mesmo supondo que tudo isto é mentira, foi o homem que forjou, mas pelo impacto positivo que isto provoca nas pessoas, não teria o mérito de nós abraçarmos? Pelo menos. Porque você tem uma sociedade tão corrupta igual a nossa, e infelizmente nós, quando falamos da corrupção, aparece apenas a parte mais visível da corrupção, é aquela corrupção ligada às elites governamentais. Mas, meus irmãos, se você analisar bem a questão da corrupção, vais encontrar que a corrupção, pelo menos no nosso país, começa desde a base. Desde a base, a corrupção. Até aqueles que condenam os governantes, eles próprios também estão mergulhados nessa corrupção. É verdade, a cabeça é mais fácil ver do que o corpo. Mas o corpo está todo infectado. Então, o nível de corrupção do topo revela o nível de degradação aqui da base também. E isso que eu estou a dizer aqui, estimados irmãos, alguém pode entender mal, né? E dizer que não, talvez está a defender alguém. Não se trata de defesa. Umar ibn Abdulaziz já nos falava disto. Naquela altura, Umar ibn Abdulaziz, quando recebeu a carta de um dos seus governadores, a dizer que, olha, na minha zona há perigo, preciso de apoio. E as pessoas queixavam-se dos seus governantes. Umar ibn Abdulaziz respondeu. Disse, kama takunu yuwalla alaykum. Quer dizer, a forma como vocês vivem é dessa forma que também serão governados. Umar ibn Abdulaziz compreendeu isso. Isto tem lógica. Até aqui, estimados irmãos, quando alguém sai com seu carro na via pública, isto é estrada, via pública, chega e atrás vem outros carros, do outro lado também vem carros,
Há crianças que vão à escola, ele simplesmente chega para ali no meio da estrada porque está a conversar, está a cumprimentar um amigo, tudo bem aí, não sei o quê, acaba criando engarrafamento, olha, buzinas aqui, não sei o quê, já as pessoas não conseguem passar, só porque alguém parou ali e está a conversar. Isto é de lei? É alguma lei que lhe manda fazer isto? Ou é a degradação moral dessa pessoa que lhe faz fazer isso? E a corrupção é isso, estimados irmãos. A corrupção é isso. Quando você vê seu filho a deitar lixo, casca de banana, na via pública e não lhe repreendes, antes, pelo contrário, você mesmo dá o exemplo, deitando lixo fora. O que é? Então, a corrupção está em todo lado, estimados irmãos. Por essa razão, as pessoas depois mais, quer dizer, as pessoas cometem este tipo de corrupção e depois perguntam: mas será que Deus não está a nos ver? Que Deus é esse que permite que haja sofrimento? Não. Também não pode ser assim. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. E eles dizem: quando é que será? Não é? Quando é que se cumprirá essa promessa? Se sois verazes? E a Muhammad responde-lhes: قل diz, لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا. Eu por mim mesmo não consigo afastar de mim algo de mal ou atrair para mim algum benefício, إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ, excepto aquilo que Allah quer afastar de mim, que é de mal, ou trazer para mim, que é de bom. Quer dizer, eu não tenho poder para vos trazer aquilo que vocês estão a exigir. Faça-nos cair, faça com que caia sobre nós essa desgraça que nos prometes. E as pessoas às vezes dizem isso: olha, fulano, faz salat, você quando não faz salat, a tua vida não vai te correr bem. Você só fala. Vai, faça lá acontecer isso. Senão, eu não tenho esse poder. Likulli ummatin ajal. Cada povo tem um tempo predestinado para viver. Cada ser humano tem um tempo predestinado. Allah deu, conferiu a cada um de nós um tempo que esta pessoa vai viver. 30 anos, 40 anos, 50 anos, não se sabe. Só que, إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ. Mas quando o momento, quando o tempo se esgota, o tempo que Allah lhes deu, quando se esgota, فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Então, não lhes será acrescentado nem mais uma hora, nem lhes será subtraído nem mais uma hora. Allah cumpre com seus horários. Deu-te 20 anos. Não pensa que vai viver 20 anos e meio. São 20 anos só. 2 dias, são 2 dias. Não há como escapar isso. Não há tecnologia nenhuma que pode nos acrescentar vida. Algumas pessoas dizem que não, isso não é verdade. Porque nós assistimos alguns doentes, clinicamente, são consideradas pessoas mortas. Mas através das máquinas conseguem sobreviver mais algumas horas. E aí, o erro onde é que está nesta afirmação? Clinicamente são consideradas. Não foi Allah que os considerou. Ele ainda está vivo. É verdade, uma vida talvez diferente da nossa vida normal. Mas a verdade, não há nenhuma máquina que pode prolongar a vida. Por mais que você viva de máquinas, é porque Allah deu-te alguma vida. Quando termina, não há nenhuma máquina capaz de prolongar. Terminou. É por isso que Allah diz: فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Estimados irmãos, nós temos que sempre revisitar o Coran para corrigirmos os nossos conceitos, a noção que temos das coisas. Às vezes, quando estamos distantes do Coran, então acabamos ficando influenciados por essas teorias que ouvimos aí, filosofias que ouvimos aqui e acolá. E a pessoa pensa que isso tudo é verdade. Não.
Se o Coran diz que cada um tem um tempo limitado, quando chega, quando esgota aquele tempo, não se aumenta nem se diminui. Essa deve ser a nossa crença. A partir daí, se aparece alguém, vai te dizer que não, mas alguém viveu clinicamente, já estava morto, mas as máquinas acrescentaram mais. Deixa a pessoa falar. Nem vale a pena discutir. As máquinas podem suportar alguém que ainda está vivo. Se termina o tempo, não há máquina nenhuma, estimados irmãos. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُهُ. Acaso já viram? Se o seu castigo vos surgir, vos aparecer, o castigo de Allah vos aparecer, bayatan ou naharan. Quer dizer, se o castigo de Allah vos aparecer de noite ou de dia. Porque as pessoas dizem, olha, quando é que vai chegar esse castigo? Okay. A preocupação não deve ser quando é que vai chegar. Porque este castigo pode chegar a qualquer altura. De noite, de dia. Vamos supor que chegou de noite, ou chegou de dia, ou chegou no exato momento em que você pediu. Allah pergunta: قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُهُ بَيَاتًا أَوْ نَهَارًا مَاذَا يَسْتَعْجِلُ مِنْهُ الْمُجْرِمُونَ. Quer dizer, o que é que leva os descrentes a apressarem a vinda do castigo? Porque podiam dizer assim, olha, nós queremos saber quando é que há de vir para apressarmos em fazermos tauba. Por exemplo, não, só queremos ver. Tá bem, o castigo já chegou, você já viu. E depois, o que é que vai acontecer? É que depois disso já não há retorno. Então aí Allah subhanahu wa ta'ala diz: Thumma idha ma waqa'a amantum bih. Quer dizer, só depois do castigo chegar, nessa altura é que vocês crerão, aí vão produzir o imã. O tempo de produzir o imã é agora, não é depois de chegar o castigo. Então a pessoa não deve se preocupar quando é que o castigo vai chegar. Pois as pessoas hoje estão preocupadas, querem saber quando é que o Qiyamah vai chegar. Houve uma altura que dizia-se que vai ser no ano 2000. Nós estávamos a fazer a passagem do milênio. Chegou 2000, Qiyamah nenhum chegou. Disseram, não, falharam os cálculos, vai ser em 2012. Estamos agora em 2019, agora calaram. Já viram que não vale a pena. Vamos supor que o castigo de Allah vem em 2019, este ano, ou 2020. Isto é mais importante para nós? Não. Mais importante é saber como nos precavermos, como garantirmos a nossa salvação quando esse castigo chegar. É por isso que Allah pergunta: Thumma idha ma waqa'a amantum bih. Quer dizer, só depois de chegar o castigo é que vocês vão acreditar. Então, nessa altura, quando o castigo chegar e as pessoas quererem já produzir o imã, nessa altura já o imã não servirá para nada, porque Allah vai perguntar: Al ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Só agora e durante o tempo todo vocês apressavam este castigo, só agora é que querem acreditar? Estimados irmãos, vamos parar um pouco aqui nesta palavra Al-Ana. Aqui tem que se puxar, para quem está a recitar o Coran, tem que recitar assim: Qul ara'aytum in, aliás, Thumma idha ma waqa'a amantum bih, Al-Ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Aqui puxa-se, chama-se mad. Mad é alongar, na medida em que vamos recitando o Coran, isso estuda-se no tajwid, as regras do tajwid. Agora, qual é o mad? Tem vários tipos. Tem mad do tabi'i, não é? E este tipo de mad que está aqui, al-ana, como é que se chama? Chama-se mad do lazim. Chama-se lazim, porque é obrigatório puxar aqui. Deve-se puxar. Então chama-se Maddul Lazim. Maddul Lazim, nas regras de Tajwid, há dois tipos de Maddul Lazim. Primeiro, quanto tempo se puxa Maddul Lazim? 6 tempos. E o cálculo do tempo
para alongar o mad, é o tempo que a pessoa leva para dobrar o dedo ou esticar. Portanto, este é o primeiro tempo, segundo tempo. Então, se eu for a dobrar, tenho que dobrar 6 vezes. Al-ana. Puxa-se muito. Então, é por isso que se chama de madulazim. Agora, o madulazim divide-se em 2 tipos. Madulazim kelimi, madulazim harfi. Kelimi vem de palavra, porque é composto de palavras. Harfi. Harfi é composto de caracteres. Harfi. Por exemplo, madulazim kelimi. Nós recitamos no surat Abasa ou no surat An-Nazi'at. Fa'idha ja'ati sa'kha. A palavra sa'kha é uma palavra. Este é madulazim kelimi. Temos também, por exemplo, al-haqqa é madulazim kelimi, porque haqqa é uma palavra. Mas madulazim harfi, por exemplo, alif lam mim, este é harfi. Por exemplo, nun wal qalami wama yasturun. Sad wal Qur'an di dhikr. Este é madulazim harfi. Agora, madulazim kelimi, madulazim harfi, por sua vez, os 2 tipos dividem-se também em 2 partes. Madulazim kelimi muthaqqal, madulazim kelimi mukhaffaf. Muthaqqal, quando vem shadda. Por exemplo, fa'idha ja'ati sa'kha. Pronuncia-se com força por causa do shadda. Este é maddu lazim kalimi muthaqqal. Mas quando lês al-haqqa, não, al-haqqa não entra, está aqui al-an. Este é maddu lazim, portanto o versículo que temos aqui, que é o versículo 51, é maddu lazim kalimi mukhaffaf. Porque é mais leve, mais suave. Também o madulazim harfi tem muthaqqal, tem mukhaffaf. Mas o que eu queria vos dizer, estimados irmãos, é que madulazim kelimi, que é este, mukhaffaf, em todo o Qur'an al-Karim, só aparece 2 vezes no Surat Yunus. Neste versículo 51 e no versículo 91 do Surat Yunus, não aparece mais no Qur'an. Só 2 vezes. Portanto, às vezes perguntavam, dá lá 3 exemplos de madulazim, kelimi, mukhaffaf. Não pode surgir 3 exemplos, porque este mad só tem 2 vezes em todo o Qur'an. الآن وقد كنتم به تستعجلون. A próxima vez que vamos encontrar madulazim kalimi mukhaffaf é no versículo 91, na história de Firaun, quando morreu afogado. Quando ele quis abraçar o Islam, então Allah disse-lhe: الآن وقد عصيت قبل. Só agora, depois da tua perversidade anterior. Portanto, madulazim kalimi mukhaffaf aparece só 2 vezes no Qur'an, em todo o Qur'an, no versículo 51 e versículo 91 do Surat Yunus. Saímos agora da aula de tajwid, voltamos para a nossa aula de tafsir. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد. Então só agora que vocês querem acreditar depois de chegar o castigo. Mas quando chegar o castigo nesse dia, será dito aos injustos, aqueles que foram iníquos para consigo mesmos: ذوقوا عذاب الخلد.
saboreiam o castigo da eternidade. Hal tujizawna illa ma kuntum bihi taksibun? Quer dizer, vocês não serão recompensados senão por aquilo que praticavam, senão por aquilo que lograram. Serão castigados por isso. Wa yastambi'unak. E eles perguntar-te-ão: ahaqqun hu? Isso é verdade? Quer dizer, haverá castigo? Haverá qiyamah? Haverá ressurreição? Ahaqqun hu? Qul, diz: i wa rabbi. Sim, juro, sim, para o meu Senhor. A palavra i significa na'am, sim. Normalmente, este é o árabe clássico. Não é? Este é o árabe clássico. Atadhabu ma'i, tu vens comigo, i adhabu ma'aka, sim, venho contigo. Mas a pessoa pode, em vez de i, pode dizer na'am, sim. Portanto, aqui, ahaqqunhu, isso é verdade, qul, diz, i wa rabbi, sim, por meu Senhor, innahu lahaq, na verdade, quer dizer, isto que Allah vos promete é a pura verdade. Wama antum bimu'jizin. Antes de irmos aqui, wama antum bimu'jizin, estimados irmãos, é a coisa mais penosa, mais difícil para ser entendida pela mente árabe naquela altura era a questão do Qiyamah. Os árabes não queriam saber nem acreditavam. Não é por acaso que esta questão faz parte dos pilares do Iman. O crente não é crente se não acreditar que depois desta vida haverá uma outra vida onde vamos ser questionados por tudo aquilo que nós praticamos na nossa primeira vida. Há algumas pessoas que também não acreditam, mas querem chegar lá. Mas também não querem deixar este mundo. Diz que não, eu posso acreditar que haverá uma outra vida, mas não fora deste mundo. Porque fora deste mundo não há mais outra vida. Eles querem. Então aí inventam uma coisa que chamam de reencarnação. Diz que a pessoa morre, vai, mas depois volta. Volta como uma outra pessoa, numa outra vida. É por isso que as pessoas dizem que, olha, na próxima encarnação eu gostaria de ser um pássaro. Meu irmão, isso são ilusões só do Shaitan. Não há reencarnação. Que alguém foi e depois voltou. Então são vidas passadas. Por onde a pessoa... há teorias por aí. Depois Shaitan também é uma zona muito fértil para o Shaitan brincar com as nossas mentes. Mas nós temos que ter a firmeza que o Coran nos dá. O Coran está a dizer que não há reencarnação. Não há reencarnação. A pessoa morreu, quer dizer, a vida, do ponto de vista do Islã, é como se fosse um comboio. É uma estrada de sentido único. A pessoa vai até chegar ao destino. Neste comboio, há vagões. E dentro destes vagões, há portas. Você só é permitido ir para frente. Já não consegues abrir mais a porta da retaguarda. Não. O que acontece é que alguns descem antes de outros. Outros vão até o fim. Mas todos vamos nos encontrar lá à frente. Então não há retorno. Não há retorno. Não é por acaso que aquela fase em que a pessoa passa depois da morte, no qabr, chama-se barzakh. Barzakh significa barreira. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Atrás deles há uma barreira até o dia da ressurreição. Isto é, esta barreira impede qualquer pessoa que entra para aquele mundo voltar para cá. Isso não vai acontecer. Algumas pessoas dizem que, olha, não, mas isso é verdade. Porque a minha avó, quando morreu, nós depois vendemos a panela dela. Ela veio. Não era tua avó, era Jin. Quer dizer, ela está tão preocupada lá onde foi, não tem tempo para se preocupar com a panela que deixou. E depois, o que ela iria fazer com essa panela? Vamos supor que conseguisse levar para o Barzakh. Vai fazer o que com a panela no Barzakh?
Essas coisas são coisas da vida mundana. Usou aqui, deixou aqui mesmo. É hotel isto. No dia que você sai, a única bagagem que você leva deste mundo são as tuas ações. O resto volta. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia que três coisas acompanham o mayit: a família, a riqueza e as ações. Duas voltam: família e bens. Uma fica, as ações. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ, uma simples expressão, mas tem um conteúdo terrível. O que é al-i'jaz? I'jaz é você incapacitar Allah. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ, vocês não conseguirão incapacitar Allah, isto é, não conseguem fazer com que Allah vos perca. Não há ninguém que vai se perder. As pessoas pensam que quando alguém morre, uma pessoa morre e é cremada, já não há como recuperar esta pessoa. Se há castigo no Akhira, não vale a pena, porque a pessoa já se transformou em cinza e a cinza já foi lançada no mar. Onde é que vai arranjar outra vez essa pessoa para castigar? E outros pensam que quando a pessoa é devorada por animais selvagens, também já se perdeu. Ou não foi enterrada, então não há munkar e nakir, não há como apanhar essa pessoa. Por que que nós pensamos desta forma? Porque nós queremos equiparar o poder de Allah com as nossas capacidades. Uma pessoa cremada e a cinza é lançada no oceano, se você mandar um ser humano para ir recolher, naturalmente não vai conseguir. É impossível. Se mandar de ser humano. Agora, se pedir de Allah, a situação é outra. Sabem por que, estimados irmãos? Porque nada se perde para Allah. Ele controla tudo o que criou. E Allah, quando quer uma coisa, simplesmente diz kun, se, fayakun, a coisa já está. Lá manda recolher tudo e volta a pessoa como estava. Portanto, se a pessoa for condenada lá no seu cabre para ser castigado, mesmo que o corpo não seja enterrado, vai lhe atingir parte do castigo. Mesmo que tenha sido devorado por animais selvagens, cada parte do seu corpo, onde quer que esteja, o castigo vai chegar lá. Assim como os prazeres do cabre também vão chegar lá. Não importa se foi enterrado ou lançado no mar, não importa. Vai chegar. Porque nada se perde. Então é por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ مَا فِي الْأَرْضِ لَفْتَدَتْ بِهِ. Se toda a alma que se injustiçou, toda a alma iníqua, toda a alma perversa, tivesse dado como resgate tudo o que há na terra. Quer dizer, se toda a alma, depois de cometer a perversidade, tivesse tudo o que há no mundo, teria dado como resgate. Só para se ver livre do castigo. وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابِ. Estimados irmãos, neste versículo, mais uma vez, vamos parar. Aqui Allah diz: وَأَسَرُّ النَّدَامَ. أَسَرُّ, إِسْرَار, significa ocultar, não revelar. É por isso que Assir chama-se Sir, por ser segredo. Mas estes, aqui Allah diz: وَأَسَرُّ النَّدَامَ, e eles ocultarão o arrependimento. Quando? لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابِ, quando verem o castigo. Como é que nós vamos conciliar este versículo com o versículo do Surat At-Tariq, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرِ, no dia em que todos os segredos serão desvendados. Como é que conciliamos entre estes dois versículos? No versículo do Surat At-Tariq, Allah diz: يَوْمَ تُبْلَ السَّرَائِرِ, o dia em que todos os segredos serão desvendados. E aqui diz: وَأَسَرُّ النَّدَامَ,
eles ocultarão, vão tentar esconder o arrependimento. Lamma ra'aw al'adhab. Então, a pergunta que eu faço, depois de verem o castigo que eles pediam aqui no dunia, estão a ver o castigo do Akhira, qual é a lógica, qual é a razão de ocultar o arrependimento depois de ver o castigo? A lógica seria assim, depois de verem o castigo, logo eles vão se arrepender publicamente. Agora, vão ocultar esse arrependimento para quê? Há um alimo que escreveu um livro, e este, salvo erro, deve ser, aliás, até nem diríamos alimo, este foi mais um filósofo e poeta. Chama-se Abu al-Ala al-Ma'arri. Abu al-Ala al-Ma'arri escreveu um livro que chamou de Al-Ashbah wa al-Nadha'ir. O mais engraçado, o homem escreve este livro e ele próprio era cego. Abu al-Ala al-Ma'arri. Em toda a sua vida ele nunca quis casar, não casou. E quando morreu, tinha deixado um testamento, pediu para que escrevesse no cabre dele: Hadha ma janahu abi wa ma janaituhu. Quer dizer, isto foi o que meu pai cometeu, eu não cometi isto. Ele considerava, o Abu al-Ala al-Ma'arri era um homem, era um homem temperamental. Às vezes parecia um verdadeiro crente, em algum momento começava a criticar o próprio imã. Às vezes ele tem como poeta, e era extremamente inteligente, ele dizia assim, olha, quando caminhares, aconselhava alguém, quando caminhas pela terra tens que ter cuidado, para que estejas a andar por cima de corpos dos teus antepassados, porque esta areia me parece que é a transformação daqueles corpos. Afinal de contas, desde o tempo de Ad, tempo de Adam, muita gente que já morreu, todos eles foram enterrados aqui. Para onde é que foram? Deve ser esta areia que nós andamos a pisar. Então anda com cuidado. Não perca respeito aos teus antepassados. É o que ele dizia. Então Abu al-Ala al-Ma'arri não casou por quê? Porque ele considerava que o pai dele tinha cometido um grande pecado. O pecado que o pai cometeu foi de ter casado com a mãe dele e depois ele nasceu. E Abu al-Ala al-Ma'arri viveu como um pobre. Escolha, se meu pai não tivesse casado, eu não estaria aqui no mundo a sofrer. Então ele cometeu esse pecado, por isso ele não casou, porque não queria ser causa de sofrimento de alguém. Escolha, eu não tenho nada. Vou casar para deixar um filho a sofrer? Por isso ele escolhe, escrevam na minha capa aqui, isso foi o que meu pai cometeu, eu não fiz. Então este Abu al-Ala al-Ma'arri escreve este livro, Al-Ashbah wa al-Nadha'ir, e ele vai buscar no Qur'an al-Karim palavras opostas, mas com o mesmo significado. Palavras opostas. Ou, a mesma palavra, para melhor dizer, a mesma palavra tem significados opostos. É por isso que se chama de al-ashbah wa al-nadha'ir. São palavras que têm dois significados, mas significados opostos. E uma dessas palavras é esta palavra aqui, Assir. Assir pode ser ocultar, pode ser desvendar. Então, neste versículo, quando Allah diz wa asarru nadama, não significa que eles ocultaram. Não, depois de ver o castigo, eles manifestaram o arrependimento publicamente. Por essa razão, estimados irmãos, disse que é muito importante o conhecimento da língua árabe. Embora não seja tudo, mas é importante. Porque se você vai aprender para a questão do tafsir, você aprende que a palavra sir significa segredo, só. Chegas neste versículo, vais traduzir mal. Vai dizer, wa asarru nadama, e eles ocultaram o arrependimento. Não ocultaram, não. Porque no dia de Qiyamah não é dia para ocultar qualquer coisa que seja. No dia de Qiyamah, Allah diz, yawma tubla sarair, no dia em que todos os segredos serão revelados. Então não há como ocultar o arrependimento. Eles aqui também vão revelar, vão manifestar o seu arrependimento quando verem o castigo. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adhab,
وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ e serão julgados com justiça, وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ e eles não serão defraudados. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ acaso não pertence a Allah tudo que há nos céus e na terra? أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ acaso não é verdade a promessa de Allah? A promessa de Allah é verdadeira. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ mas a maioria deles não sabe. E o problema do homem está exatamente aqui em não saber. Quando tenta comparar Allah e a atuação de Allah com a atuação dos seres humanos, diz que não é possível, não há qiyamah, não há, como não há tudo isto? Então, no versículo 56, Allah diz: "Huwa yuhyi wa yumit wa ilayhi turja'un." Allah é quem dá a vida, é quem dá a morte, e quando morremos, retornamos a Allah. Por isso, quando alguém morre, nós dizemos: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Quer dizer, nós somos de Allah e para Allah voltamos. Portanto, para Allah não é difícil ressuscitar os corpos depois da morte. Não é difícil. Não é? Então, não podemos comparar aqui o poder de Allah e o poder dos seres humanos. Os seres humanos têm um poder, mas é um poder muito limitado. Agora, o poder de Allah é absoluto. Não tem limites. Não há nada que possa resistir ao poder de Allah subhanahu wa ta'ala, porque afinal de contas, todas as coisas foram feitas com base nesse poder de Allah, com base na vontade de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, estimados irmãos, nós vamos terminar aqui no versículo 56, mas fica aí já a lição. Hoje em dia há muitas teorias e muitas filosofias destruidoras, são autênticos venenos. E a forma como os muçulmanos têm que se defender desse veneno é beberem do Corão. O Corão dá-nos um conhecimento acabado. O conhecimento dos homens está em constante construção. Essa é a diferença. O homem, como é que produz o conhecimento? Através dos seus próprios métodos. E ele vai aperfeiçoando este conhecimento. E nunca chega a atingir o topo da perfeição. Mas Allah subhanahu wa ta'ala, através do Coran, já nos dá um conhecimento já pronto. Pronto para o consumo. Não é para andarmos já a fazer aquilo que fazemos com as teorias dos homens. Então, o que Allah requer de nós é pegarmos este conhecimento pronto e transformarmos. Quer dizer, temos que nos apropriar deste conhecimento e transformarmos este conhecimento numa vida concreta. É tudo o que Allah quer de nós. Agora, não é pegar o conhecimento de Allah para voltar a pôr no laboratório dos homens, para dizer se o laboratório dos homens prova isto ou desaprova. Não. Essa não é a função do laboratório do ser humano. Porque não está equipado para poder fazer observações ao conhecimento de Allah. O conhecimento de Allah não começa pequeno, depois vai crescendo até se aperfeiçoar. Não, ele já veio perfeito. Enquanto que o conhecimento dos seres humanos vai se construindo. Há teorias hoje que até agora ainda não foram provadas como realidades científicas. São teorias. Por essa razão, você não pode tentar colocar, tentar avaliar o conhecimento de Allah com teorias dos homens. Há pessoas que gostam de fazer isso. Olha, Sheikh, o Coran diz isto, mas Aristóteles diz aquilo. Meu irmão, não queima meu tempo, nem queima o seu tempo, trazer aqui Aristóteles para avaliar o que Allah disse. O que nós temos que fazer é pegar o conhecimento de Allah e avaliarmos as teorias de Aristóteles ou Maquiavel. Só isso.
nós vamos parar até aqui para continuarmos, inshallah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.